Já tá difícil engatar esse romance. Os opostos se atraem. Isso é frase de tiozão. Mas sempre pode piorar. Helena, onde é que vocês se conhecem? Sinto um cheiro de rivalidade. Quero você longe dela e do filho dela, tô falando sério com você. Tá na hora de você procurar o Giovanni. Eu ouvi você dando dicas pra garota, fazendo de tudo pro Gil não ficar com a Isis. Segunda. O Gil vai ser todinho meu. A nova novela das seis. Elas por elas.